tudo bom? Sejam bem-vindos ao segundo dia nessa série aqui de Au Pair. E hoje eu vou estragar a sua ilusão de que as famílias querem intercambista para ser parte da família. Desculpa, mas você precisa ouvir isso. Vamos começar nos perguntando algo que a gente deveria se perguntar, algo que toda au pair deve se perguntar. Por que as famílias pegam au pair? Ai, Verônica, é uma troca cultural. Expor uma criança a um outro idioma em idades bem novas fazem muito bem pra ela. Não tem preço expor a sua criança a uma outra cultura desde pequenininho pra ampliar os horizontes dela. Mala! Tem preço, sim. Tem, e não é caro. E tem muitas, muitas regalias. E é nesse ponto que eu quero chegar. Vamos desmembrar esse negócio. Eu sei que a agência vende que você vai ser parte de uma família americana. E, de certa parte, isso não é mentira. Você realmente vai ser. Só que você não vai ser uma filha. Você vai ser a babá. Aliás, não. Mentira. Você vai ser au pair. Porque babá aqui, minha filha, babá aqui é luxo. Ter babá aqui é algo caro. E ser babá aqui paga muito bem. Brincadeiras à parte, você pode sim ter uma família super gente fina. Que respeite você. Que não se aproveite de todas as regalias que eles podem ter no programa. Mas você precisa entender que você não é parte da família. O fato deles serem sociáveis com você, deles serem seus colegas e tal, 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 é muito legal. Mas 99% das vezes, e assim, eu só tô falando 99, porque eu sei que se eu falar 100, vai vir alguém aqui nos comentários falar que a família dela não fez isso. Então, 99% das vezes, a partir do momento que o seu interesse, que é algo que você quer, vai chocar com algo prometido para eles pela agência, algo que é o motivo deles terem au pair, ou uma das vantagens de ter uma au pair, a relação é chefe e funcionário vai ficar muito clara. Então, assim, eles podendo ter uma babá aqui, que sabem onde mora, que eles podem fiscalizar os antecedentes criminais, e eu sei que a agência pede antecedentes criminais, mas aqui eles sabem como é feito, é no país deles, entendeu? Podendo ter alguém aqui, alguém que eles podem ligar para as referências, que a própria família pode ligar para referência, alguém que pode ser indicado por uma amiga, alguém super confiável, podendo ter uma babá aqui, que eles podem fazer entrevista cara a cara, várias vezes e tal, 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 por que infernos eles tiram alguém lá da casa dos cafundó do Juda para vir, que eles nunca viram na vida, que eles estão confiando que um Skype é suficiente para conhecer a pessoa? Para facilitar a vida deles. Única e exclusivamente esse motivo. E esse facilitar a vida vem de várias formas. Vem na parte financeira, vem em outras coisas. E só que o motivo é esse. Não ter a troca cultural para eles não é vendida assim. Existe uma discrepância gigante de como o programa é vendido para você, au pair, e para as famílias. E você nem precisa acreditar em mim, não. Você pode fazer o que eu fiz no meio do meu programa de intercâmbio. Entra no site da agência americana, não da agência do Brasil, da agência americana, e clica em ser uma host family. Aí tu vai ver como é que eles vendem esse negócio pra eles. E por que que tem tanta treta entre au pair e host family? Porque as duas pessoas estão em intercâmbios diferentes. As duas pessoas estão num contrato diferente, esperando coisas diferentes, entendeu? Mas se você realmente pegar o que a agência te fala, eles não mentem pra ninguém. Eles só não passam todas as informações pros dois lados. Aquela omitida, sem mentir, então. E agora eu vou te contar uma coisa que você não vai gostar, mas o programa de au pair é feito para as famílias. Você, au pair, é só uma peça necessária para eles poderem oferecer esses serviços para as famílias americanas. Tanto é que no sistema, eles deixam review, crítica da au pair, mas a au pair não pode deixar para eles. Vocês têm que entender que a gente vem, fica um ano e volta. As famílias ficam, ó, anos. E enquanto a gente paga $500 para vir num ano, a família paga 10 mil, fora uns outros negocinhos. Então, assim, ter a família é muito mais importante pra agência do que ter a gente, entendeu? Claro, você tá infeliz, volta pro teu país, minha filha, sabe? Tipo, infelizmente, o elo fraco dessa equação é você. E se alguém tem que se fuder, vai ser você. Por isso que a gente tem que ser esperta quando vem. Porém, vale ressaltar aqui que as regras do au pair são reguladas pela imigração e a agência é responsável por você. Então, tá dando muito problema lidar com a agência? Liga pra imigração, rapidinho resolve. Mas vamos expor. Quando você entra no site da agência americana como au pair, pra poder saber do programa de au pair, você vai ver essa imagem aqui. Sabe, convidando você pra morar aqui pela troca cultural, pelo intercâmbio, pela bolsa de estudos, pelo salário. Muito legal, realmente ocupação pra gente. Quando você clica em ser uma host family, você vai ver essa imagem aqui. E a primeira coisa que eles oferecem como benefício é a flexibilidade. E eu entendo que a gente, no Brasil, pensa, ah, beleza, então, tipo, quando eles estiverem trabalhando, né, quando eles tiverem que resolver alguma coisa, quando tiver... Não. Tem muita menina que trabalha quando os pais estão em casa, porque eles podem muito bem trabalhar, botar chance na escola e querer você pra trabalhar enquanto eles estão em casa. E, mano, não, trabalhar com pai em casa, eu falei nesse vídeo aqui,
maior furada da vida. E agora, comparando o au pair e a babá, a própria agência faz essa comparação no site para poder convencer a família de que realmente é mais em conta. Eles colocam aqui que o au pair, ele é mais barato, metade do preço do que o da babá. E assim, esse valor aqui que eles colocaram pro au pair por mês pra família, primeiramente, ele é um pouco exagerado. Minha conta deu um pouco menos, porque... Cara, não tem tanta coisa assim que eles gastam. Acho que isso aqui eles estão realmente jogando pra cima, pra família ter mais economia ainda. Outra coisa, quando a família renova o ano, ou renova com a mesma pele, eles têm desconto, ou seja, pagam menos ainda. E uma coisa muito interessante, babá aqui cobra por criança. Aqui onde eu moro, em Seattle, a babá começa por 20 dólares a hora. Adiciona criança? Adiciona. Vai adicionando dinheiro. Adiciona tarefa? Adiciona dinheiro. Babá não trabalha feriado, não trabalha fim de semana. Se trabalha, cobra o dobro. Ou uma vez e meia, o valor normal. Babá pode se atrasar, porque todo mundo pode se atrasar. Dia de neve, existe grande chance da babá não conseguir chegar na sua casa, ou seja, não vai ter ninguém para cuidar das crianças. A babá vai ter também uns direitos trabalhistas, a questão de sick days. Sick days é tipo, ó, tô doente, não posso ir. A au pair não tem isso, você tá doente, você vai trabalhar. A não ser que a família queira te deixar de off. Fora isso, você vai trabalhar. Você não tem direito a dias doentes, né? Dias em que você está doente, sick days. Feriado também, a au pair não tem direito. Como eu disse, a babá não trabalha no feriado. E se trabalhar, vai cobrar caro, porque ela tá perdendo o feriado dela pra cuidar dos teus filhos. E a au pair não. De novo, o horário é do jeito que a família precisa ou quer, sendo bem real. E eu sei que cuidar de criança é foda, sabe, gente? Eu sei que ser pai é difícil pra cacete. Mas ser au pair também é. Outra coisa que eles também mencionam no site é que você pode fazer o seu horário da forma que você quiser, pra au pair trabalhar até 45 horas por semana, e você pode mudar ele a qualquer momento. Eles falam aqui, mude semanalmente, mas se a mulher quiser mudar na noite anterior, ela pode. É escroto? É, mas ela pode. Ah, babá, meu filho, você não vai fazer isso com uma babá. Trocar de horário todo semanal... Cara, pode até ter gente que aceite, mas é muito difícil. Outro fator também é que a babá pode simplesmente se demitir, ligar ou vazei, né? Ela tem que dar um... É educado aqui dar 2 semanas de aviso prévio. Se tiver um contrato que elas tenham acordado isso, beleza. Mas, né, ela pode simplesmente não aparecer. Existe o risco. A au pair não. A au pair, mesmo que você peça um rematch, que você peça pra achar outra família, a agência tem que te conseguir uma menina rápido. Ela tem esse compromisso com a família. E a menina tem que ficar 2 semanas obrigatoriamente. É as 2 semanas pra menina achar a outra família, mas na verdade é pra família não ficar sem au pair. E outra coisa, a babá, ela não vai limpar a sua casa. A não ser que você esteja acordado, às vezes elas cobram mais e tal. No geral, a babá vai vir cuidar dos teus filhos, fazer, sei lá, dar comida, não sei o quê, e pronto, ela vai fazer o que tá acordado. Agora, a au pair, como parte da família... É no mínimo educado, sabe? E um pouco esperado dela, que como parte da família, ela ajude nas tarefas da casa. Não é que você é a faxineira, mas como parte da família, seria muito bom que você ajudasse, né? Uma questão de parceria. A parte da família, ser parte da família, só é bom, só é válido enquanto é bom pra eles, entendeu? E a babá não vai fazer isso, sabe? Pra ser sincera, até quem vem limpar sua casa, ela não vai nem organizar a casa. Se você deixar uma papelada em cima da mesa, ali ficará. Tá empoeirado? Problema seu, você não organizou os papéis. E outra, a au pair quando chega aqui, ela não tem amigos, ela não tem família, ela não tem hobbies, ela não tem a igreja pra ir no domingo, ela não tem nada. Então a família meio que tem a atenção da menina toda pra ela, entende? Elas realmente acham que a gente vem pra viver com eles, sabe? Essa coisa bem devotada para eles, sabe? Bem... Ai, perdi a palavra. Enfim, mas vocês entenderam, focado neles. Tanto que muita família fica a pé da vida quando a au pair arruma namorado. Vai no grupão do au pair no Facebook pra você ver essa história. Mas enfim, a real é, cuidar de criança é difícil pra caramba. Super entendo que ser pai não é fácil. Só que as famílias americanas, elas... Algumas, a grande maioria, não quer esse trabalho. E aí num país onde a babá é cara, cobra por criança... Cobra por, dependendo do dia que ela tá indo trabalhar, você poder ter a au pair, que vai cobrar um preço fixo super barato, pra trabalhar a hora que você mandar, e fim de papo,
Tu vai contratar quem? Mas o que mais me agonia e me dá ranço nesse programa é a flexibilidade. O fato de você poder trocar o horário como você bem entender, colocar as horas onde você bem entender, picotar as horas como você bem entender durante a semana, e não tem nenhuma regra em relação a isso, tá, um dia e meio de folga. Pff, bullshit, né? Porque, porra, isso me deixa agoniada. Porque se a pessoa encontra uma família filha da puta, tá na merda. Sabe, a vida social vai pro ralo, porque elas tendo controle tão abusivo do seu horário de trabalho, elas consequentemente têm controle do seu horário off, sabe? Eu tinha uma família muito tranquila em relação a isso, mas tem gente que não tem, a grande maioria não tem. Então, isso é foda. Outra coisa também é que tem família que quer que a menina esteja na casa, lá e tal, não quer que durma fora, não quer que beba, não quer que baixe o Tinder, mano. Que chefe tem controle disso em relação ao funcionário? Aonde? Isso não existe, entendeu? Então, é aquilo, é a questão da sorte. Se tu achar uma família que quer realmente alguém ali obedecendo 100%, que ela quer controlar 100% da vida da pessoa, que eu acho isso aqui, a pessoa até tem um problema, né? Não bate muito bem, mas isso já é outro assunto. Ah, o pé se fode. E o fato desse negócio ser uma questão de sorte, e a agência não peitar a família em relação a isso porque é direito da família, tá? No contrato que eles assinaram, é muito bizarro, pra dizer o mínimo. Se você tem depressão e ansiedade, eu tinha quando eu vim, te recomendo aí a manter uma terapia online, porque esse programa suga, ele cansa, ele te deixa... É muito sufocante, porque você mora com eles, você escuta eles no seu tempo off, você tá na casa. É como se você trabalha no Brasil, imagina você não saindo do seu trabalho nunca. E seu chefe morando ali também, entendeu? É muito agoniante mesmo. Então, resumindo. As famílias pegam ao pé porque é prático, é confortável, é barato e é flexível. Tudo isso pagando metade, às vezes até menos da metade do que eles pagariam por uma babá semanalmente. Cabe a você fazer as perguntas certas, ir com a tua intuição, não ficar com pena da família, achando, eu consigo, não. Então você tem que vir com tudo por escrito, pergunta por e-mail, manda pergunta detalhe, não fica, não vou perguntar, vai ficar chato cacete. Pergunta, detalha, enche o saco, seja egoísta escondendo a família, o ano é seu, deixa que eles se viram, sabe, não vem fazer favor, o ano é seu, pensa em você. Pergunta as coisas certas, vê as tuas prioridades, mas enfim, isso é dica do próximo vídeo. Eu vou detalhar todas as minhas dicas pra vocês, pra diminuir um pouco, quiçá, espero, a chance de você cair numa família merda. Então, esse é o próximo vídeo, depois eu vou falar muito do inglês, do real, vou abrir meu coração em relação a essa coisa do com qual inglês vir. E o último é planejamento financeiro, sexta-feira, pra você poder usar as pessoas, pra você não sair daqui endividada. Mas enfim, esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Espalha aí pra quem você sabe que quer ser au pair, se inscreve no canal. E é isso, um beijo e até a próxima. Tchau!